Na noite deste domingo, dia 10 de outubro de 2021, a Polícia Militar de Mutum realizava a operação Batida Policial no Mirante, quando realizou abordagem a um veículo e neste foram localizados uma pistola calibre 635 Beretta, municiada e carregada com 9 munições. Questionado, o autor não soube informar a origem da arma e também disse que a arma não era registrada. Diante do exposto, foi dado voz de prisão ao mesmo porte legal de arma de fogo e o mesmo foi conduzido à delegacia de plantão de Manhuaçu para as demais providências.